chegar naquele lugar, desgraçado, pra morrer assim. Não pega os meus golpes. Não. O cara tá feliz se os meus ataques pegassem. Desgraça! Escrever a mensagem aqui que eu consegui. Agora eu vou voltar para a fogueira para não cometer a mesma merda que eu fiz no passado, né? E agradecer a todos que assistiu, dê like, compartilhe, comenta. Este é o Pai Kaizo Yerikani. Forte abraço. Fui.